galerinha, e aí, tudo bem com vocês? Olha eu aí de volta aí, ó. Dessa vez eu estou com o quê? Um terminal de direção. Olha só pra você ver. Rapaz do céu. E a caixa quando esquentava assim, andando na cidade, começava a fazer um barulho, eu falando nas partes de suspensão. E daí, vendo um vídeo no YouTube, consegui descobrir que o cara falou, pode ser terminal de direção ou pivô. E aí eu nunca tinha trocado, né? E aí eu recentemente eu tive na mecânica lá do meu carro vendo um outro barulho. Aí eu falei, manda trocar esses terminal que eu nunca troquei, né? Mas olha aí, galera, o que tava forçando a caixa de direção, dá um manjo, ó. O bicho ficou velho, ó, não vem nem capega. Ó, ele está bem velho, acho que é até original, não sei esse daqui, ó. Mas se tem um barulhinho aí, às vezes, na caixa de direção aí, quando o carro esquenta, tá num calor grande na cidade, e ele fazia esse barulho só quando tava um calor muito grande andando dentro da cidade, ele começava a dar uns estralos. E era esse bendito aqui, ó, que agora parou o barulho aí, ó. O bendito do terminal da direção. Fica a dica aí pra vocês. Valeu, galera!